gente deve fazer? É, quer dizer, nós temos que tomar cuidado para não machucar um ao outro, não é? Eu não posso ouvir nenhuma instrução sua. Você é meu inimigo e está prestes a encontrar a sua morte. Tá bom, mas vê se vai com calma, tá? Muito bom. A necessidade é a mãe da invenção. Conte aqui para que eu possa matá-lo. Minha perna. Eu estou com cãibra. Você está bem? Agora estou. Ai, meu Deus! Esse é o espírito! Vamos dar um show! Você é outro truque. Oh, é assim que vai ser? Tudo bem. Quer jogar duro? Papai sabe jogar duro. Spock lutou com Kirk em Jornada nas Estrelas. Os amigos forjados a batalhar. Quer parar com isso? O nome é Spock. Se não lutarmos até a morte, eles matarão nós dois. Não é Jornada nas Estrelas. Adeus, Jim. Volte no seu cavalo. Amigo, volte no seu cavalo. Eu acho que ele não está brincando. Não faça isso! Boa sorte para você! Esse é o nosso destino! Você está bem? Está tudo bem? Muito bem, senhor. És o vitorioso. Mas nos encontraremos.